Candidatos da coligação Mato Grosso em primeiro lugar receberam carinho de famílias tradicionais de Cuiabá e Várzea Grande. Uma reunião com amigos e parentes reuniu cerca de 400 pessoas. O encontro foi uma forma de declarar o apoio aos candidatos da chapa majoritária. Eu achei assim, que a família nossa, cuiabana, sabe o que é bom para Mato Grosso. E sabemos que seu Val com a dona Roselin é o melhor que tem, né? E deu, vamos dar assim, a continuidade do Brairo Maggi. Eu já acompanhei o Maggi desde a primeira, porque eu escolhi ele porque ele nunca foi político. E ele demonstrou o valor. E quero que continue cada vez mais. As pessoas estão com energia extraordinária, depositando aqui, acreditando que nós representamos a continuidade do desenvolvimento do Estado. Durante a reunião, Silval Barbosa falou das propostas em diversas áreas para a Baixada Cuiabana, como infraestrutura, educação e saúde. Terezinha Maggi também reforçou o compromisso dos candidatos da majoritária com o crescimento do Estado. É isso que é importante nesse momento, é conversar, passar a mensagem, mostrar o trabalho que vai ser feito. Aqui é o momento da gente expressar o sentimento verdadeiro da experiência que a gente já conviveu e viveu nesses 7 anos e 3 meses. Eu estou muito feliz e Deus abençoe todas as famílias que vieram aqui no encontro familiar. A gente teve uma recepção muito boa, as pessoas realmente estiveram aqui para nos ouvir, para ouvir as propostas para a cidade de Várzea Grande, e nós agradecemos realmente por mais esta adesão, por mais este carinho que estamos tendo aqui na cidade de Várzea Grande.